Salve Makers, bem-vindos de volta ao canal Zona RPG Maker. Eu sou o Ludo e hoje eu vou fazer uma comparação, tentar fazer uma comparação lado a lado do RPG Maker MV com o RPG Maker MZ que acabou de lançar, beleza? Então, o MZ é esse que tem os íconezinhos azuis, tá vendo? Enquanto o MV é esse que tá com os íconezinhos no padrão verde, né? Então, a gente já pode começar aqui, ó, sem muita enrola, a comparar aqui, ó. Os ícones estão exatamente a mesma coisa, ó. Mesma coisa. Vamos olhando aqui rapidinho para o vídeo não ficar muito comprido, né? Bom, quanto à disposição dos itens, é a mesma coisa. Dos ícones aqui, mesma coisa, certo? Eu quero dar uma olhada aqui agora nos eventos, né, que é uma das coisas é principal aqui, ó, eventos e banco de dados. Já coloquei à disposição aqui. Aqui deste lado nós temos o MZ e aqui o MV. Beleza, deixa eu abrir uma página de eventos. Vamos comparar aqui as diferenças. MV eu vou sempre procurar botar abaixo, que é pra gente não confundir, porque tá muito parecido as coisas aqui. Bom, complicou aqui pra ver, peraí. Olha só, idêntico, na moral. É por isso que tem muita gente falando, né, que o MZ não tá valendo a pena por ser, sei lá, algo que deveria ser só uma atualização do MV, uma nova atualização. Mas olha só, a mesma coisa. Aqui também tá tudo igual, aparentemente, né? Também mesma coisa. Aqui também. A minha versão aqui tá em inglês, a do MZ. Eu devia ter colocado em português para comparar melhor, mas tá a mesma coisa. Mesmo tudo aqui. Vamos dar uma olhada agora aqui na janelinha de opções dos eventos, né? A do MZ tá mais larga, por motivo que eu não sei qual é. Então, mesma coisa, scrolling, quatro opções aqui, mesma coisa, é a mesma coisa, galera. Aqui eu sei que tem uma diferença aqui, ó, em mostrar mensagem. Essa diferença aqui vai agradar muita gente. Me agradou, embora lá não seja lá grande coisa. Oh, meu Deus, que coisão! Olha só, agora nós temos uma caixa de nome aqui que você põe, por exemplo, ó, se você for fazer a fala de um personagem e tal, tá aqui a fala dele, você põe aqui, ó, José. E aí você vem falar com ele aqui, interagiu, já aparece aqui o nome na caixinha ali em cima, já nativo mesmo, beleza? Interessante essa parte. Mas não vale, ainda não valeria a pena, né? Ainda não vale a pena um RPG Maker todo novo só pra colocar essa besteira aí. Eu sinceramente fiquei um pouco decepcionado, né? Mesmo que já tinha informando os requerimentos, eu acho que são requerimentos muito altos para quem quer fazer a coisinha retrô, aquela coisa simples que sempre foi o RPG Maker e que continua simples, porém com requerimentos absurdos, que não faz o menor sentido. Enquanto eles deveriam estar trabalhando para aumentar o desempenho, para conseguir rodar cada vez mais levemente, não, eles estão trazendo a mesma coisa, porém rodando mais pesado. Qual o sentido disso? É isso aí que eu não entendo. Simplesmente não entendo. Então, aqui na comparação, deixa eu colocar para cá, é a mesma coisa aqui também, ó, mesma coisa. BGM, salvar, replay, play e tal. Mesma coisa, mesma coisa. Terceira página de eventos. E terceira aqui, bora ver se teve alguma mudança. Mesma quantidade de opções, mesma coisa. Aqui também é a mesma coisa, mudar cor e tal. Map name, enemy, plugin command, os comandos de plugin. Olha, agora no MZ tem mais coisas, ó, tem isso aqui, o plugin, ele vai selecionar o nome do comando. Já ele, acho, acredito que eles vão fazer já no plugin essas opções para a gente só escolher aqui, ó.
Enquanto aqui a gente tinha que digitar um comando, né? Então vai facilitar um pouquinho essa questão dos plugins. Vamos ver aqui o que mais. Agora que nós já vimos isso, né? Escolhas, as escolhas tem alguma diferença? Não tem diferença. Input number também não, com certeza não ia ter. Selecionar item, melhorar alguma coisa? Não. Texto rolante, não tinha muito o que melhorar, né? É claro que tem muita coisa aqui que se fosse mesmo novo RPG Maker, muita coisa aqui não iria mudar, com razão, mas tem bastante coisa aqui que deveria mudar também. Vamos ver nas condições se melhorou alguma coisa, adicionou alguma opção mais avançada, create else, ramificação, a mesma coisa. Mesma coisa. Eu tô tentando passar aqui o máximo rápido possível para poupar tempo, né? Não ficar um vídeo de meia hora aí que ninguém quer ver. Então, se eu deixar alguma coisa passar batida aqui, é só me dar um toque aí nos comentários. Loop, processamento como um evento. Tem nada de especial, nada novo. Isso aqui é só mudança de item e tal, mudança de parâmetro. Com certeza não iria ter nada demais aí. Teleporte, acredito que também não tenha nada. Não tem nada de novo. Scroll Map. Vamos ver nas rotas de movimentação. Quem sabe não tem alguma coisa a mais aqui? Pelo visto, não. Não, não tem nada. Play, modo mistura, mesma coisa, mesma coisa. Fade out, os efeitos, mudar a transparência. Exibir picture continua, pelo menos para mim, né? Continua meio que limitado demais. A gente devia poder, sei lá, adicionar uma variável aqui para a gente poder controlar durante o jogo, ou variável aqui, ó, no tamanho, na porcentagem de tamanho, para a gente regular essas porcentagens dentro do jogo e criar efeitos bem legais. É claro que eu já faço isso usando script call, que faz o mesmo que o evento, só que eu posso colocar variável em cada um desses aqui e alterar durante o jogo, criar aquelas cenas, aqueles intros que eu faço lá, né, as animações bem legais. Mas é isso, ó. Não aumentaram também isso aqui, que eu acho que precisa. A única forma de alinhamento de imagem que tem é em cima à esquerda e no centro, né? Devia ter muito mais que isso aí. Chamar uma batalha, provavelmente não é nada demais, não mudou nada. Game over, aqui também nada de especial. Location, parallax. Bom, como a gente viu aqui, não tem nada, praticamente nada de diferente, né? Adicionaram uma besteirinha ali nas mensagens, acho que pra dar uma desculpa. Ah, tem sim, tem uma mudança. Mas isso aí não justifica coisa nenhuma. Banco de dados. Ai, meu Deus, a mesma coisa. O que eu queria comparar bastante mesmo aqui era isso aqui, ó. Vamos ver os traços. Mesma coisa, mesma coisa. Parâmetro, mesma coisa. Ataque, elemento, estado, esta opção, velocidade, atacar mais vezes. E aqui, ataque skill. Ah, aqui vai dar uma skill para o personagem, uma habilidade para ele usar como ataque padrão dele, ó. Isso aqui é interessante, interessante. Uma mudança interessante, né? Aquelas mudançazinhas bem sutis, bem escondidas lá. Mesma coisa aqui. E o outro continuou também mesma coisa. Então, de cada coisa aqui, então só percebi aqui umas duas mudancinhas bem fajuta mesmo. Então, classes, né? A diferença deve ser aquela
Parte dos traços, né? Skill. Nas skills, bora ver o que que tem de diferente aqui nas habilidades. Ó, mesma coisa aqui. Tipo, alcance, custo. Aqui os dados. Mensagem, tipo de arma. Aqui também tá a mesma coisa. Efeitos. Bora ver aqui. Ganho de TP State. Tudo igual, tudo mesma merda. É. Itens, armas, armaduras, inimigos. Ele deve ter aquele mesmo esquema, ataque skill, para você dar um ataque padrão para ele. Tropas, estados, animations aqui, que foi a maior mudança que teve e que eu acreditava que seria uma mudança muito boa, mas acabou que depois que eu vi aqui, eu acabei não curtindo. Isso aqui é pesado pra caramba, muito pesado. E como eu disse, meus requerimentos estão um pouco abaixo do mínimo, mas é uma coisa que não entra na minha cabeça. RPG Maker é um programinha 2D, mano. É um programinha 2D. Foco aqui, pra quem quer usar isso aqui, o cara não vai ter um muito difícil o cara ter um PCzão topzera com tantas possibilidades. Ah, não, eu vou vir mexer aqui com programinha 2D. Muito difícil. O cara geralmente monta uma máquina dessa aí pra trabalhar com as coisas mais pesadas, né? Ó. O áudio já acabou há meia hora e o gráfico tá ali ainda. Então ficou bem pesado. Meu PC tem 8 GB de RAM. Tem um processador i3 de 3,2 GHz. Ele tem SSD, que é bastante rápido também. Eu acho que, mesmo que tenha requerimentos lá, eu acho que não justifica nem a pau um aumento de peso tão grande. Se o MV já era um problema, né? Já era um problema, mas beleza, rodava na maioria das máquinas. Imagina isso aqui, na moral, né? A galera do VXS para baixo vai continuar no VXS para baixo. Testei isso aqui no Android, gerei um APK lá, né? Eu fiquei imaginando, não, pelo menos aqui no programa, o programa rodando lento, a gente que tem que se virar para poder comprar a aparelhagem um pouquinho melhor para poder trabalhar com ele. Mas aí a gente vai exportar ele, ele vai rodar na boa lá no PC de quem vai comprar o jogo, quem vai receber o jogo para jogar. Quem disse? Quem disse que funciona? Meu Deus do céu! Na hora das animações fica atrasado, atrasa o áudio, atrasa o gráfico na hora de executar as animações, fica uma merda. E aí eu falei, não, então deve ser que seja otimizado para Android. Aí eu peguei, gerei o APK, passei pro Android. Nossa, o cara nem sai do lugar, mano. 2 frames por segundo. Aliás, começou a rodar a, sei lá, 10, 15 frames por segundo, para você andar ali no mapa que não tinha nada, só o campo verde ali. E quando entra na batalha é 2 frames por segundo. Nossa, que porcaria, cara. Essa está sendo a avaliação agora. É claro que mais para frente pode ser que eles otimizem, melhorem algumas coisas, né? Isso acontece. O MV também começou muito pesado. Só que este MZ começou pesado além do limite. Então eu tô achando aí que, mesmo que, sei lá, ele venha a ficar otimizado, eu duvido que a gente possa esperar que ele fique mais leve que MV. Ele não vai ficar. E se ele não ficar, pelo menos para mim, não vale a pena. Eu quero algo que possa abranger para mim alcançar aquele público que tem um PC mais fraco, que vai optar por uns jogos 2D, certo? Que é o público maior foco de quem faz jogo indie. Beleza? É claro que sai indie,
para console, saindo de as pessoas que têm um PC mais potente, compra os indies, né? Compra um jogo ali, carrega, compra um cartão da Steam, um cartão de alguma coisa, coloca o crédito e aí sobra um dinheirinho, aí ele vai lá e compra os joguinhos independentes, né? É esse que é um ótimo nicho pra gente que vai mexer com RPG Maker MZ, né, que é alcançar esse público indie. Mas com requerimentos disso aqui, não dá pra gente alcançar esse público aí. Isso aqui vai ser uma ferramenta pra galera brincar, como sempre eles pretenderam que fosse, né? Então agora aqui no banco de dados tem System 1 e System 2. System 1 mexe com as mesmas coisas da aba de sistema aqui do banco de dados do MV. Mesma coisa, né? Praticamente a mesma coisa, tem bastante diferença agora. Aqui mesmo a gente escolhe a posição do comando, da janelinha de comando, aquele novo jogo e tal. Tipo de batalha, né? Tem frontal e lateral. Tipo de batalha aqui também do sistema, tem ativa, tem aquela de baseado em tempo também, que tem espera, e baseado em turnos. Aqui tem o quê? Habilitar autosave, que não tinha antes. Mostrar número de itens, né? De itens-chave do jogo. Beleza. Nada demais aqui. Música padrão. Em System 2, agora aqui, ó, a gente pode remover comandos do menu que a gente não quer usar. Pode remover categorias de item do menu também, que eu achei interessante. E mais algumas coisas aqui, as Battle Motions também, Attack Motions estão aqui separadas, acho bem melhor. E aqui, ó, Game ID. Isso aqui provavelmente vai diferenciar quando você exportar para Android, né? Aí você não vai, por exemplo, você faz dois projetos, né, no RPG MV, e aí você instalava lá no Android e um instalava por cima do outro, porque é a mesma coisa, seria o mesmo ID. Mas aqui eu acredito que você diferencia e aí o sistema lá vai identificar que é outro jogo e não vai instalar por cima. Resolução do jogo, resolução da área de UI, que é os menus e tal. Aqui a gente já muda direto as fontes, né? Beleza. Tipos com certeza não muda nada porque não tem o que mudar. Termos também não tem muito o que mudar. E banco de dados acaba por aí. Muito bem. Vamos dar um play aqui. Pra gente dar uma olhada comparando os menus. Vai ficar um pouco pesado aqui, eu acredito, porque eu estou rodando dois programas relativamente pesados e um gravador que é pesado pra caramba. Então, aí as diferençazinhas já na tela. Pelo que eu vejo agora, o MZ retorna com aquele esquema de que se você tirar o fogo da janela, ele para completamente, ó. Ele pausa tudo. Mas o MV não tem isso não. Ele tá continuando ali, ó, mesmo que eu tenha foco em outra janela, ele continua rodando. Então, as opções, sempre correr, lembrar comando. Aqui nós podemos desativar o touch, certo? De forma adicional. Agora, no MV, explicar essa parte. No MV não existe mouse programado. Então não existe mouse over, não existe colocar mouse em cima de uma coisa. Ele é programado para ter uma tela de toque, certo? Para Android. E aí você toca com o mouse. Você vai lá no mouse, ele só vai reconhecer que tem um mouse, que tem alguém ali, que tem um comando ali sendo acionado quando você der o clique, que é como se você tivesse com o um dedo ali. Mas agora o MZ ele tem o suporte para o mouse, ó. E olha só, isso aqui não conta, né? Aqui tá mostrando as cores mais vivas do mapa. Parece que só pegou essa textura aqui de tile set e deu uma saturada e pronto, é um tile novo. Agora tem isso aqui, ó, que é melhorado para Android, embora essa resolução quadrada aqui ainda não faça o menor sentido para mim. O menu também tá mais aconchegante para o Android, né? Tem agora um botãozinho de voltar ali, ó. Legal.
No mais, aqui as opções são as mesmas. Bora ver aqui. Status. Vamos para a tela de status. A mesma coisa. Tem um botãozinho ali que a gente pode passar, ó, e voltar. No MV, voltar é usar o botão direito do mouse ou então dois dedos na tela. Aqui, provavelmente, nós vamos poder já usar isso aqui, ó, tranquilo. Formation Options. Acho que aqui não tem mais nada que possa ser diferenciado, né? Possa ser útil aqui pra gente. Tem aqui a diferença que é o autosave. A gente só pode fazer o carregamento. Mas como não tem nada ali, então não faz carregamento nenhum. Então é isso aí, a gente viu. Acho que a gente viu praticamente tudo aqui, né? Tem também essa parte dos plugins que a gente não deu uma olhada muito boa. Parece tá a mesma coisa. Mesma coisa. Vai ter os parâmetros aqui e tal. Alternative menu screen. Do Ojima. É a mesma coisa. Outra coisa também que tem aqui, que deu uma mudança, acho que mais ou menos legal, foi o gerenciador de personagem, né? Gerador. Que agora tem essa opção aqui, ó, de colocar as coisas para uma posição diferente. Isso é muito bom, porque aí sim você vai poder consertar aqueles rostos bem esquisitos que você gera aqui no gerador de personagem. E aí fica meio inviável. Aí você pode melhorar aqui, ó. Olha só, já dá uma cara bem melhor, né? Outra coisa que já esquecendo aqui, ó, quem não pode esquecer, ó, é uma das melhores melhorias que teve aqui, ó, foi isso aqui, ó, as layers, que não tem no MV. A gente pode desenhar coisas, fazer coisas em diversas camadas. Por exemplo, aqui layer 2, ó, tem isso aqui. E na camada 3, eu posso colocar qualquer outra coisa, ó, por cima. Claro que não faz nenhum sentido aqui o que eu tô fazendo. E aí depois, olha só, fica tudo por cima ali. Isso é bom porque, deixa eu dar um exemplo aqui. Um exemplo que eu vi no grupo ali, exatamente por causa de um problema como esse. Olha só o que acontece. Na layer automático, olha só. Deixa eu botar isso aqui e aqui. Olha o que acontece. Tá vendo aqui? Aconteceu aqui no cantinho. No cantinho fica esse cortezinho branco aí, chato, tá vendo? Cortezinho preto. Mas aí eu pego aqui, ó, eu vou apagar daqui. Eu venho aqui na camada 2. Na camada 1 tá aquele chão e na camada 2 eu vou poder fazer isso aqui, ó. E vamos ver como é que fica o resultado lá depois. Olha lá, não tem aquela pedacinho branco. Isso ajuda bastante. Ajuda também, principalmente, deixa eu ver se tem umas árvores aqui, ó. Melhor coisa para exemplificar isso aí são árvores. Você pega aqui layer 1. Deixa eu colocar umas árvores aqui, ó. Opa, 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 já não era para fazer isso aí. Layer 2. Aqui nós podemos colocar as árvores. Que aí, olha, no automático vai ficar bonitinho ali. Mas olha só, se eu pegar, eu quiser botar uma árvore aqui, ó, eu não posso. Olha o que acontece. Corta, né? Aí eu vou para layer 3 e boto minha árvorezinha ali, ó. Que legal. Uma árvore muito próxima da outra. E aí, automático. Olha só que dá uma aleatoriedade bem melhor, tá vendo? Essa questão das layers, sim, eu tenho que bater palma. Mas isso aí tá desde o XP, desde o XP tinha isso aí. Por qual motivo foi que tirou? Eu não faço ideia. Não faço ideia porque tirou. Era interessante, embora fosse muito pesado, combinado com algumas outras coisas que tinha lá no XP, né?
Acho que eles tentaram simplificar as coisas, né? Deixar aquela coisa de tile automático, que fazia isso, fazia aquilo. Mas eu acho que assim ainda é bem melhor para mapear usando tiles, né? Dá até para você fazer um paralaxe e colocar uns detalhes por cima em tile set. Fica também muito bom. Então, pessoal, acho que a maioria das coisas que eu podia olhar aqui, que eu podia comparar, eu já comparei. Eu vou me despedindo por aqui. Se te ajudou, você deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal também para receber mais vídeos, mais atualizações, né? Se de repente te ajudou aí, você estava pensando se comprava ou não, se deixava para depois, se ia valer a pena. Então, dá uma força para nós aí, pro canal. Um abração do Ludo e a gente se vê no próximo vídeo.